enfermidade, que o Senhor venha dar saúde, Pai, em nome de Jesus, Pai. Que a cada dia ela venha diminuir, que venha crescer dentro da vida dela, Pai. No nome de Jesus, abençoe a tua família, abençoe todos que estão aqui, Senhor. Que cada um que está aqui hoje, meu Pai, venha sentir a tua presença, a tua unção, Pai, em nome de Jesus. Amém e graças a Deus. Ó, acendeu de novo, então. De dobro. Vai cair, vem.